Saúde e segurança são fundamentais para o bem-estar das pessoas. Sem elas, não temos tranquilidade para viver e, consequentemente, nos sentimos inseguros, o que afeta o modo como nos comportamos em casa e no trabalho. Por isso, a Cenibra investe continuamente em ações que promovem a saúde física e mental e oferecem aos empregados um ambiente de trabalho mais seguro. Neste ano, o tema da CIPAT Integrada é Segurança Emocional no Trabalho, que propicia ao empregado expor ideias, aceitar opiniões contrárias e assumir riscos controlados. Em resumo, segurança emocional é a base para incluir, aprender, colaborar e crescer. O programa Qualidade de Vida, desenvolvido pela Cenibra, realiza diversas ações de conscientização no ambiente de trabalho. Uma delas é o reconhecimento aos empregados como destaques em saúde e segurança. Para incentivar ainda mais a segurança como prioridade no dia a dia, a empresa escolheu os destaques em saúde e segurança 2022, que são os empregados que se destacam em vários aspectos no ambiente de trabalho, tornando-se exemplo e contribuindo para o desenvolvimento da nossa cultura de segurança. A família exerce um papel fundamental na vida do empregado. Ela influencia e é influenciada pela rotina de trabalho. Se o empregado não está bem em casa, provavelmente essa insatisfação terá reflexos em suas atividades na empresa e vice-versa. Encontrar o equilíbrio entre trabalho e lazer resulta em melhor qualidade de vida. Afinal, a satisfação no trabalho é diretamente influenciada por aspectos como relações sociais e familiares, atividades recreativas e até crenças religiosas. A Cenibra sempre busca oferecer um ambiente de trabalho no qual os empregados se sintam à vontade para expressar opiniões, compartilhar conhecimento, desenvolver maturidade para lidar com o contraditório e ter segurança emocional. Dessa forma, contribui para o trabalho em equipe, tomada de decisões e garante o retorno para casa com tranquilidade. Tenha certeza que para a Cenibra, o empregado é o seu maior patrimônio. Mais uma vez, a CIPA agradece a participação de todos, desejando uma excelente CIPAT. Muito obrigado. Cenibra, o futuro presente em cada ação.